Então, pessoal, estamos aqui com mais episódio 007, Tudo ou Nada, e agora vamos para a fase Death Door, no modo Operate. Rouge. It seems our star performer here has double-crossed us. She's yours now. Give her a death that will make us all applaud. I'll take great pleasure in my performance. Então a gente começa de onde a gente parou na última fase, né? Essa fase é um pouquinho difícil porque a gente vai ter que matar bastante aqui. Vai ter bastante carinha aqui mesmo. E a gente tá em um cemitério, claro. A gente vai ter que atirar muito daqui pra frente. É, o final da fase só é um pouquinho difícil, porque a gente vai ter que enfrentar o chefão também. Tinha uma munição aqui atrás. Olha, eu já me esqueci como é essa fase, tá? Então, eu acho que não é necessário a gente entrar aqui dentro dessa casa agora. É porque, se vocês notarem, tem uma porta na outra parede, né? Porém, eu não vou entrar nela agora. É, realmente eu estou perdido aqui na fase, tá? Eu não sei nem explicar como faz as coisas e tal. Mas é isso. Aqui a gente também tem um sniper pra acertar os outros snipers que estão lá em cima. Deixa eu matar esse cara aqui. Tem outro carinha ali. Puta merda. Tem que trocar de arma de novo. Vamos pegar esse aqui. MP5. Vamos, aparece. Vou com o sniper mesmo, matar aquele cara lá em cima. Cadê? Tirando a cabeça dele. Ok. O outro resolveu aparecer. Acho que não, vamos correr atrás dele. Tem um carinha ali em cima? Oxi. Como é que é a mira da MP5 ia acertar ele lá em cima? A Desert Eagle é que nem uma Magnum, tipo assim. É, pra quem jogou Black vai entender, né? Que a Desert Eagle, ela às vezes é uma salvação pra quando a gente tá sem munição. Aqui a gente tá cheio de armas ainda, tem bastante munição pra caramba. Então, não vou me preocupar muito com munição aqui. Também não preciso se preocupar muito com munição, porque é claro, tem um monte por aqui, né? Colete aqui. Vou pegar o colete. Ok, peguei. Picked up armor. Tem um carinha aqui. Otário morreu. E vamos lá. Tem outro carinha aqui. Fechado aqui. Opa, tem um carinha ali. Ok. Dê um tiro na caixa eletrônica do balcone. Era pra gente ter passado nessa casa aí agora. Agora a gente vai ter que voltar lá pra pegar as chaves pra abrir essa porta aí. Então, é o seguinte, agora a gente vai voltar lá. E a gente vai ter que usar o Term Vision. Porque lá é tudo escuro e não dá pra ver nada. Aqui tá fechado.
carinha lá em cima. A gente matou aquele carinha, muito importante que matem ele. Bom, depois de matar aquele carinha, agora a gente vai entrar lá dentro. Antes, deixa eu escorar aqui na parede, ó, pra matar uns carinha ali, ó. Tem outro lá em cima. Vamos usar logo o Term Vision e já era. E vamos entrar aqui, ó, matar. Esse Term Vision dá um negócio na vista, mano. É muito ruim essas cores fortes. Mais um carinha aqui. Ok, matamos todo mundo. Agora vamos vir aqui até a varanda. Pera aí, aqui. Vamos pegar. A gente conseguiu uma. A gente conseguiu a chave pra abrir aquela porta lá. Aquela porta do balcone. E agora a gente vai abrir ela pra dar um tiro naquela caixa de eletricidade pra poder entrar no lugar onde a Mia está. Então, vamos lá. Nossa! O cara me deu um tiro com a shotgun, só pode, cara. Ah, deixa ele lá, né? Aqui, abriu a porta, atiramos na caixa e vamos lá. Ok, entramos, nos infiltramos nesse lugar, tem um colete aqui. Aí está a Mia. Pardon me. Didn't your mother ever teach you not to play with fire? Ok, agora vamos apertar esse botão aqui pra parar a máquina. Agora vamos matar esse cara aqui. Ele tem uma shotgun. É, eu acho que não é shotgun não. Pera aí, não dá pra ver direito a arma que ele tá usando, então. Eu acho que é uma shotgun. Esse cara é muito lesado assim, né? Dá pra matar ele com qualquer arma que você tiver. É, a gente apertou aquele botão pra parar a máquina, porém ele, às vezes ele pode ir lá e apertar de novo, então tome cuidado pra Mia não cair no fogo lá. Aí, ó, apertou de novo, desgraçado. Só desligar de novo, tá? Ele não vai ficar ligando também toda hora, não. Essa shotgun é uma das armas mais poderosas em todos os jogos, tanto quanto em GTA, nesse jogo aqui. É, a shotgun, ela dispara 6 tiros em um tiro. E aí, né, joga as pessoas longe. E acabei de matar o otário com uma shotgun, mano. Sorry to keep you hanging like this. You're awfully sure of yourself, aren't you? Well, I find that a positive outlook is helpful in our line of work. Don't you agree? It can't hurt. Let's go. Vamos dar um save aqui. E então, pessoal, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. E vamos ficando por aqui. E até mais.